Tadeu e o Bani Mike, Michael. E Kraut? Vou também, mestre? Ei, mestre, vou também? Vou também. Vai ter o quê? Ah, é. Bravo! Perdeu muito. Bravo! Perdeu muito, melhorou. Vou querer. Hana, San. Bota a luta, bota o Mike lutou não. Bota o Mike pra lutar, bota lá, bota lá, Tadeu, bota lá, volta. Volta aí, volta pra lá. Volta. Boa, passou.
Que bom. Sou Roberto, minhas pausas com você. Duas filas. Show, Razer.